E se eu te dissesse que é possível incorporar sem recursos financeiros próprios? Ok, professor, mas eu nunca incorporei na vida. Não importa. Professor, eu não quero depender de ninguém. Não importa. Professor, mas eu não sei por onde começar. Isso eu vou lhe explicar. Por quê? Porque eu incorporei sem recursos financeiros por muitos anos e já viabilizei mais de 120 empreendimentos imobiliários. Eu comecei sem saber sequer o que era uma incorporação imobiliária, sem saber que havia uma lei e sem saber por onde começar. Após colocar a mão na massa e aprender os segredos da incorporação. Eu vi que tudo isso é perfeitamente possível. E venho passando essa informação a mais de 15 mil pessoas. Do que você precisa? De duas coisas. A primeira, você precisa desejar. E a segunda, você precisa do método. Desejar, eu não posso desejar por você. Mas o método eu sei lhe ensinar. Então, se você quer aprender os passos para incorporar sem a utilização de recursos financeiros próprios e com total segurança técnica, jurídica e comercial, mesmo que você não tenha experiência e não saiba por onde começar, se inscreva no mapa da incorporação. E grave bem: o incorporador bem informado sempre alcança êxito. Você quer adiar o seu sucesso como incorporador até ter o dinheiro? Quer ficar dependendo de terceiros? Se você não quiser, o conhecimento é a sua porta de entrada para escalar o seu negócio com total segurança. E eu vou lhe explicar. Clique no Saiba Mais. E o resto é comigo.